Triste tebes banhira hare bebê e de inocente to barrela e a lixeira o valeta nebe falam o plástico ni ha casa anha killer ho li fo sinal ba ema nebe larandiak ato bele salvania tamba ni rastik la tene sala saída mak ni halo ha soru ni inang ho li soy ni ia fatin foer. Ia razão barak nebe sai efeito ba inang ida soy ne bebê nebe inocente além de la ia capacidade economia ho li sustenta bebê ni rastik ni a mos moe ha moris ema ida ia mundo sem de Rússia casamento ou Rússia e Manilain, nebela corre e responsabiliza. Razão selo com a mentalidade humana, jovem sira agora cuida do homem bamalu, a cara que de Rússia relação feng online, mas bela pronto a tu sai e não aman. E a tinan ri hundu a sanulu resim walu, caso ema soi bebê hamutu clima, nebe acontece e a becora, Marconi, no Kumoro, e da selo que acontece e a município Viqueque, nunemos ya tinan rihun ruasan luresin siya inang soy ni bebe ya fati-fating hamutuk nen. Kazu inang oho no soy ni uang akontese barakona ya Timor-Leste, laos det ya tinan rihun ruasan luresin walu no rihun ruasan luresin siya, may betinang hirak antes ne mosuona inang estraga ni bebe liwusi dalang abortus totaraan. O halo que responsabilidade da ne parte da Igreja Católica lamenta tebes no considera a halo que da ne be la ia ona sensibilidade humana no dignidade no dar humana. Bispo Diocese Maliana Don Norberto Amaral lamenta tebes a halo que ima desconhecido ne be continua soi bebe ia fat-fatin tamba hatene ona halo sala mortal mai be seha karak halo tan sala assassino bot hori habadak bebe ne be inocente no la hatene batida. Tur bispo Norberto, fator nebe moço ho di halo ema soi bebê, mak fator ida usa sala liberdade ho li la controla ang, ba ngira tu halo relação ruma ho mane ida, no lahan doing atu ia responsabilidade ba halo nebe sira nen rua mane halo ona. Tamane líder diocese Maliana ne hu suba feito sira atu bele reconhece sira nia sala, nunela bele oho no soi bebê nebe la ia sala, karek la koi atu responsabiliza ba bebê nebe moris, bele buka no lori ba madre congregação sira ia Timor-Leste atu bele hakia no tau matam ba bebê. Igreja, luite ne talai na patim ba oho emane. Mas que lavar ne se que mas que foi uma semana aí da semana rua igreja no princípio de encata mas que semana aí da semana rua mas é mauna ou loro ni ritmo é mira o anjira be elemento feito romana surmalo ne halu ritmo ne irene é mauna ne duni hahu hisne vane te dengue defende para tu level hamate agora ida be aborto ida hansira ne ne halu que ne be ite bel lamentável te tens. E te lamenta também, sabe, né? Halo te sala ira morizate on hiliur neva. Ne mortal bo tira hutu. Depois mai oho ta ne mai saita na assassino bo tira. Bala hasai la bar ne mor ne be inocentemente la tene bo tira. Liberdade de neme falta de controle, liberdade falta de lei. E é lei, mas vê la moris tu lei ira ne. A ira ne problema ita ne agora ita ne compreende bo na sala ne. Agora ita to halo nsa. Vai me dançar, por a cor e ao morir. Nunemos Madre Guilhermina Marçal, FDCC, Hatete, hahalo que ema nebe halo crime hori soi bebê idane, sirala ia ona consciência no falta princípio valores morais, ba ne existência hanesan feto no inang ida ato cuidado bebê nebe nialori durante fulansia ia kabung. Tambane dalang alternativo nebe dia katu halako no hamenus krimi soi bebe maka huhu si uma larang no entidade sira hanesan sociedade civil, igreja católica, governo no ministério relevante sira precisa serviço hamutu kori identifica tamba saída no caso ne saída. Lavar que feto sira, escola redili, serviço redili, ela é fati no oin, lá é a emenda tão matando a sira, lá é a emenda forrando em basira, sira no encataca, mori sira nema, mori sira neve dia com a sira, e falta de consciência, falta de conhecimento, princípios, valores morais, para a existência nessa feto ida, lili nessa inanida,
nebe precisa hadumi lavar que nebe ne luri e hani ne isi ne ha horis tu las ne ha horis ne ne ato hadumi lavar que ne ho digno ho atenção toma canesan inanida poi tarese parte selu pode ser que lavar que feto sirane lavar que nebe se once ne katak sirane consciência ne calo te ana vene ve la sente botira ha horis so é lavar Hanesan, itabeli hanesan, ohove, susuk. Tarehose parte de selu, tamba, tarekata. Namedias lavar que de isin rua, e fulancia nilaran, la ia ema ida nota katak ni isin rua. Mas que nibele dehemba tototo. Nibele taka lia, winsa, winsamos, tiralos, ni vizinho sira, colega sira, inanama sira. Atene e nota, mudança de física, né? Tem atene. Lavar que ne, lá nessa bye bye. Nem vou ter muito até né a tu lavar aqui que não até não bem além cari lavar aqui quando mas pela até né mas ida né lá acontece né tere kata hanesan boa tira kata itani consciência né mate itani fuan fier né né dioctiona mas que tal hare boa ser né hoto ita lá iha no consciência moral ita lá tá né acho kata existência é mais ida que né hanesan presença mora mais né iha e a família ida, e a nação ida, e a igreja, e a nebedeita. Madre Guilhermina Mossu, sob o Ministério da Educação, atutau e a Currículo Nacional de Disciplina Educação Sexual, nune professor Sira Beleforma Consciência no conhecimento estudante Sira, com a existência ser humano rodia, mas que a disciplina Biologia Mabedala Barak, estudante Sira Sidau que a compreensão dia com a matéria refere. Que está usando mais democracia e liberdade, nem muito menos usa o espírito de Datornian, onde ameaça a lavar que sira, ou dar uma liberdade, democracia, para lavar que sira, halbo, nem betuir se a cara. Tira los lavar que feto de cansai o suma, lavar que nem befeto com a mana sai o suma, e na naman tem buca. Nila tama em horas nem tem buca, lavar que nem vai nebe. E na naman tem controle, mas sei que lavar e sira nem programa acadêmico, que programa escolástico tem controle para ter lavar e halo seira. Também né, precisa de contato, serviço muito. E na naman, a escola e na naman, e o camada o todo, a tu belo, o insano, vele, haré lavar e sira. Foi em Hansan, a Penitele, ao Ministério Interior, a tu tal segurança máxima em Adili, também. Se calma que está lá o cara. Hosi arbiru ni ba hotel arbiru to dolo ko motel ni moine iha ambis pun ni recinto ne tadi ang kata ka estato na infeto ni ni ansir ne fat faten sen ne ruru ai ha ne ba tamba le controli da le controli to dolo ko an ni ba ne ka tingi tala bel quando in hir problema ma ka polisi tun polisi ne tin ser standby 24 horas a tu bela ajuda e tani sociedade e a situação em Baronia. Vice-ministro de Educação, Juventude no Desporto, João Jacarias Freitas Ateten, Ministério da Educação e a uma disciplina religião moral, Robiologia, também o Ministério se reforça lutando disciplina ruanê, no ne bela ajuda estudante sira a tu aprende valor moral, ética, no saúde produtivo. Ministério mo serviço a mútuo com a Unicef, nebe prepara rela firmaz em bada kida com o sexo livre, nebe envolve direita a se jovem sira, firmaz em nihanissa meios ida, ho de bela loca jovem sira nihanoi, a tu la bela grávida cedo. O halo iron de Vanessa na ina feto sira halo sexo livre pois e cosme tem que ser sua bebê ande se fat fatin ne a mi pele considera kata ne problema ética no mos responsabilidade agora daí filho falha nessa nota ba currículo né mas sabe até tem e na vai ter currículo e até ona kata parte se realizar no nian e parte da mos com ética na né be obrigação o Ministério da Educação e Juventude nessa para tu bele manor insira fu formação na fu hanoi na fatin fu hanorin que dia tuir disciplina tuir ética
tuir dunia itu ni nian sosiokultura nih maka ita Timor iharasi. Tama nih maka hal-hal siaran esan orang ita kuliah nih perkupasan itu hotun ini nian. Laos Minister Edukasi dan Juventud Sport tu nian deh. Ita hotun ini nian. Ita problema sosial. I, ane sama eh hati-hati kata. Khusus Minister Edukasi dan Juventud Sport tu, kalau di posisi sama maka nih esan kurikulum ita iha. Realisam, etika, anesan ohin, kuliah kena bersahur di produktif, itu, husin sin sekunder jeral, iya ya lah. Presiden Redi Feto Zudite Dias Semenis Atete, durante ne parte relevante anesan Polícia Nacional Serviço Investigação Criminal, Sidak Bela identifica autor ou ema desconhecido nebe soy bebê, nia paradeiro e anebe, noto horas ne autor sira selau livre rela. Tamane Redi Feto nebe serviço e a área feto paz no segurança, no violência baseia ba zênero, russo ba entidade relevante sira, atubucatuir autor soy bebê sira, no nebele identifica fator principal ba crime soy bebê, tamba saída no crime nemoço, tamba saída, inclui selos mac envolve e a caso crime refere, onde labele for livre ba autor sira, mas que parte ida inam feto nebe soy bebê nia moça e vítima. Se não sai vítima da condição, bebê se não é uma vítima ali, mas bebê, belemos e tem feito mal, se não é vítima. Mas ita nunca até não tem feito mal, nem paradeiro, mas bebê, selos, mas ita não é. Ita nunca até não está nem uma parte competente, a tua polícia de investigação, a centro, a investigação científica será cá, se ele tem ser bucatuir. Problema nem moço nem tamba sa, se los mas envolve o problema ser nem importante. No mos, autor, ema nem bem na imbabe, por exemplo, na imbabe processo judiciário ser nem tem ser forte. Então, começa a nessa forte, ona, for penalização, ba se makahalo ni ato ne ho penalizasao e mahotatene enta irene evita ona atane mak itehin kata ka ministério público moste ser forte tata ka consideração humano ne los kare ba narsame be caso hotu hotu na zona consideração humana tane mak se autor be gat be processo be judiciário penal ne ne mak toma a responsabilidade o máximo o nene ele né ausente catacbele minimiza o nene no bucatuir cataca se alinfeto ida ga tia ida ga mana ida avó ida mas o bebê né ni amang nene pe desser haremos Hatamba exigência russa sociedade civil, comissária comissão direito labare, Dinora Granadeiro Hatete, comissão ni papel mac ato promove no protese labarek sira, inclui halo advocacia ba labarek sira e a Timor-Leste, tamba ne liga ho caso crime soy bebê idane, laos papel comissão nian ato hareba caso crime refere, mas be idane Ministério Público ne competência tomak ato bele hare processo legal ba autor sira. Mas o caso refere saímos preocupação com a Comissão de Direito Labari, também na Comissão e a ONU Hanoi ato sensibiliza a informação da comunidade sira, quando o caso refere, numa comunidade bele protese ato la bele moço tan caso refere e a sociedade nele. Caso, né? Tem que mais que dar uma decisão da de bem maca forte. Não temos, tem que dar a que dar maneira que envolve e a los envolve mais maneira maca ho feito ne cous oang ne ni la enca ni namorado ka tem que mos ho decisão balum bania a tu mai oeng ne mane siramos hanoing a tu halo relação ho emanuan feto e feto mos a tu halo hanoing relação ho eman mane rumane hanoing naru tamba e a commitment ona kala ita harefal vamos itamos Timor Leste ne atudia 99% ne católica tu ir igreja neamos dian kata kwa ire sira ke sacramento matrimonio la bele amoto
pode ser nem roto. Wanira e a educação na Benaton, ba feito romane, e que se bele evitar na imos, pena na bem macfone, tem que tuir duni, pena na bem macaquere cona. Nós tem que mos dada, mane, né? A tu mos simo responsabilidade, la os feito det, mas simo responsabilidade da sua bebê, né? Mas mane, né? Mos tem que simo ne responsabilidade. A tu não educa. Educa é mais outro, educa feto, educa mane, outros educa feto dele. De Nora Granadeiro realça a tua bela e a caso sou bebê e a fatin fatin, mas ia dar um alternativo nebedia a tua halak um caso refere, o se parte autoridade local, hanis chefe aldeia no chefe suco, tem que halo controlo máximo basira na comunidade cada suco, no nem bela acompanha cara que ia feto nebe grávida e a line ou lai, inclui bela acompanha to bebê Morris. Bot malu ma governo tem que mos precisa de futuro arena maka ulu ke tempo Indonesia kare ita ihabe ansa wanghira bainaka mai ia liu 24 horas ne tenge relata na basef suku se veldeia ba autoridade ne atu atene se ma ke lait ne uma liu 24 horas ou pode ser que não tenha controle da comunidade, ou de evita problemas ser né. E damos, ita tem que esforço a tu serviço macas liutan e a socialização, a sensibilização com a ba direito lavari, Ministério da Saúde tem que mos serviço macas liutan. Torre base. Com nova preocupação, os de sociedade civil no público, o ensa papel governo atuarei crime sobre bebê, no o ensa plano governo atuar matam ba bebê, nebe inangaman la que responsabiliza, diretor Direção Nacional Assistência Social, Ministério Solidariedade Social no Inclusão, Mateus da Silva Hatete, Ministério Solidariedade Social, Serviço a Mutuco ou na ho Orfanato Sira, atuar matam ba labarek nebe mak família ou inangaman la ia, inclui Sira nebe inangaman ha horistia, mas pela que responsabiliza. Também o governo lhe o Ministério de Solidariedade Social no Inclusão, russo ba família ou inan nebe makla que responsabiliza ba bebê, bele lori ba ia ministério, nune ministério bele entrega ba orfanato sira atu bele taumatan. Lá, ida ne consciência é mais didapninha, né? Agora, russo Ministério de Solidariedade Social ita serviço muito com orfanato sira, lugida, né? Carigansa inan sira nebe maga ia noi sira la soe hansa ne mas pronto sira bele ba foi a família balum depois família bele serviço a mutu ko MSSI atunune a lavar sira hadada khanesan ne ne la podia sira mate ita bele serviço a mudo com orfanato sira nebe magia pronto ita entrega ba orfanato sira atu hakiak mai be durante ne la iha inang sira iha consciência dia que be quando wainhira sira hanesan halate sine vida ka sira ni moris ne ha mudo tia ho mane nebe mag sira gosta ba e o engira quando se reta antio na uang ne lai hatan dalang siluk be atu cuidado la bare gantam nine dalang ne makne lori basoe haula hatene inan sira ninia razang soe ne uinusa mai be ma ka husi ita MSSC ne ne ita iha Hanoi iha ninia programa rasik iha ninia politika rasik peratu oinu sama ga halot e maida nebe maga lai e makunise odi gindadu. Tuir dadus nebe iya hahu wusti tinan rihun ruasa nulu resik nen to tinan rihun ruasa nulu resin sia Direção Nasional Assistência Social Ministério Solidariedade Social no Inclusão hakoi ona bebe desconhecido hamutu krua nulu resin lima iya simiteru kakau lidung nobe kusi. No russo número né ia bebê nebe ema desconhecido soi hamutu xanulo resin hitu inclui la barek nebe idade botona hamutu qualo feto ida no mane hitu
Mai beto horas ne parte competente hanesan Polícia Nacional Serviço Investigação Criminal, Ministério Público no Selutan, sidau que identifica fator lolos husi caso crime so bebê, no tamba saída ma crime ne mosu, inclui autor sedet ma que envolve an iha caso refere.